E aí galera, não, Restrito FM na área aí, tamo de novo. E aí pessoal, hoje eu tô ensinando como ganhar um smartphone, qualquer prêmio tablet, etc. Até Xbox, PlayStation 4, esses prêmios. Vocês vão lá, Joystick, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Você vai na Joystick, se cadastra pelo link que eu vou deixar aqui. Você se cadastrando pelo link que eu vou deixar, você já começa com 600 pontos. Agora eu vou te mostrar os prêmios que você pode ganhar. Recarga. Esses aqui estão esgotados. Aí o console, Xbox, notebook, smart, um tablet, pendrive, um mouse, monitor, um HD, um smartphone Nokia, um webcam, um roteador, um kit de teclado e mouse, um celular, um tablet, um telefone, caixinha de som e etc. Um kit. O PlayStation 4 aí, ó. Os fones de ouvido, ó. Então, galera, isso aí. Então também vocês podem ganhar pontos jogando. Olha aí. Esse jogo aqui, toda semana, qualquer jogo que você jogar, zera. Tá vendo que ficou cinza? Ele zera. Qualquer jogo. Então, falou aí, pessoal.